Fala, Vascaíno, Aquiles Martins, tudo bem? Passando aqui para deixar aquelas notícias, tudo que está acontecendo no Vascão. Ué, a gente já sabe o que está acontecendo no Vasco, né, gente? Meus amigos torcedores. Tá, empatamos aí com a Chapecoense, isso aí já era uma tragédia anunciada, que quase todo mundo sabia que isso poderia estar acontecendo. E o que pode acontecer agora, quarta-feira? Pode acontecer o seguinte, torcedores do Vasco, né, sócios estatutários, remidos, benemérito, grandes beneméritos, o que, que pode acontecer na quarta-feira? Pode acontecer da gente jogar com a Ponte Preta já e jogar com a Ponte Preta na zona de rebaixamento da Série B. É isso que pode acontecer. Certo? Tudo tá caminhando para isso. Mas tomara que isso não aconteça. Mas está caminhando para isso. Então, torcedor que tá revoltado da vida, eu também agora tô revoltado, porque, porra, não, aonde que vai parar isso? Quer dizer, do jeito que tá indo a coisa, eu sei aonde vai acabar isso, entendeu? Então, a gente, na quarta-feira, como tá falou o meu amigo aí, o Thiago do Cerrado, que eu vi o vídeo dele também, muito explicativo o vídeo do Cerrado, tá? E eu queria deixar aqui a minha opinião também sobre isso. Cara, a culpa realmente, como ele falou, a culpa é de todos, né? A culpa é de todo mundo, certo? Só que a gente é torcedor, porra, certo? A gente é torcedor, certo? Eu sou sócio estatutário, eu ainda posso fazer alguma coisa aí, votar, certo? Agora você, a galera que é só torcedor do Vasco, simpatizante, vocês estão rendidos, como eu também tô, porque a gente vota, esse ano, essa eleição, eu nem votei, certo? Então não compactuei com ninguém aí, eu não fui a favor de ninguém, eu fui a favor do Vasco, certo? Só que agora, irmão, não tem como, não tem como, a gente tem que protestar contra essa gestão lixo que tá aí, porque essa gestão que entrou falando um monte de mentira e uma grande parcela dos sócios estatutários acreditaram nesses lixos, né? Nessa gestão lixo mentirosa que está aí no Vasco. Eles não têm culpa, não. Eles não têm culpa, não, porque político é assim mesmo. Né? Fala que vai fazer e acontecer e no final não faz porra nenhuma. Porra nenhuma. Só estão aí destruindo. O pouco que tinha em pé, estão destruindo. Certo? Então, esse torcedor, esse sócio estatutário que votou nessa gestão lixo, também está rendido, tá porra, incrédulo, tudo que está acontecendo. Certo? Então, a gente pode, quarta-feira, jogar com a Ponte Preta na zona de rebaixamento da Série B, irmão. Aonde que nós chegamos? Certo? Aonde que nós chegamos? Essa gestão é culpada disso. Todos são culpados. Tranquilo. Concordo até com o vídeo do meu amigo Cerrado, tá? Concordo com ele. Mas quem entrou falando que ia resolver foi essa gestão lixo aí do presidente Jorge Salgado, junto com o Adriano Mendes, junto com o Vitor Roma, junto com Danilo Bento, tá? Junto com Otto, junto com o presidente do conselho aí, porra, maluco, Carlos Fonseca, essa galera, junto com todo mundo aí, com Osório, junto com Horácio, essa turma toda. Entrou falando que ia resolver a porra do problema do clube dos regatas Vasco da Gama e não resolveu porra nenhuma. Não resolveu nada, criou mais problema, né? Então, vocês têm que resolver, torcedor do Vasco, vocês têm que cobrar desses caras, deles aí. Todos são culpados, todo mundo é culpado da política do Vasco. Concordo com você, com vocês todos, tá? Todo mundo de saco cheio dessa política, já encheu o saco, essa porra, você entendeu? Que porra, ninguém, todo mundo entra, todo mundo quer, tem solução, e quando não entra, não resolve porra nenhuma. Quem se fode é a gente, porra. Quem se fode é a gente. Eles ficam indo pra Sapucaí, ficam tomando champanhe, ficam rindo, tirando fotinho, pagando de bonito nas fotos, fazendo story, essa porra toda que a gente já conhece. E quem se fode é a gente, porra. Então vocês têm que resolver essa porra. Gestão lixo do caralho, né? Vocês têm que resolver essa porra. E quarta-feira todo mundo tem que ir pro estádio cobrar essa porra dessa gestão do caralho que entrou no Vasco da Gama enganando todo mundo, porra. Né? Tem essa porra de SAF, não SAF, SAF sim, SAF não, porra nenhuma. Tem que cobrar essas porra desses cornos, né? Desses lixos, né? Essa oposição que não faz porra nenhuma, só vota assim, é tudo junto. Tudo misturado com essa porra dessa gestão. Quarta-feira tem que ir todo mundo pra lá cobrar essa porra. Não é cobrar o técnico, não é cobrar os jogadores. Eles foram contratados por essa gestão lixo. Por essa gestão lixo que se instaurou no Vasco.
Enganaram o sócio estatutário. Enganaram eles. Entraram na sacanagem. Tem que cobrar deles. É isso que eu falo pra vocês. Acabou a porra do amor. Amor é o caralho. Cansei dessa porra. Cambada de golpista do caralho. Né? Então, galera, vamos cobrar a quem tem que ser cobrado. Não é não é o técnico, não é Brasil. Eles foram contratados por essa gestão que tá aí. Tá? Então, é isso aí que vocês têm que cobrar. É esses caras. Valeu? Esse aqui é o meu recado para você, torcedor, sócio estatutário. Né? Você, sócio que vai votar dia 30. Pensa bem, antes de botar o sim para essas porra que tá aí. Tá? Porra, tem que votar não para essas porra. Eles resolveram falar que vão resolver o problema do Vasco. Eles que resolvam, porra. Ficam se escondendo atrás dessa... Quanto pior, melhor, porra. Eu já sei, todo mundo já sabe. Valeu, galera. Siga o Fala Vascaíno nas redes sociais. Segue o jogo. Tamo junto. E essa porra aqui, ó. Isso aqui é Vasco, caralho. Vai tomar no cu.